Apenas uma saída. Jorge de Oliveira. Quantas vezes nos pegamos sem uma saída e achamos que nada há mais a ser feito? Muitas vezes nos parece que as coisas não irão mudar nunca. Nossa autoestima desce a níveis imagináveis, nos sentidos inúteis ou impotentes. E é nessa hora que devemos olhar para trás e vermos tudo que já construímos e conquistamos, tanto material quanto espiritual. Veremos grandes transformações, obstáculos transpostos, situações que no momento vivido pareciam-nos também intransponíveis. Hoje, cá estamos nós, aos trancos e barrancos, mas com tudo resolvido. Não, nem tudo. Ainda há problemas. Sempre haverá problemas. Se assim não fosse, a vida não teria graça. Seria uma rotina sem fim. Nada que desafiasse as emoções, as ideias ou o raciocínio. Pense que tudo que nos acontece tem um motivo, seja ele oculto ou claro. Temos que pensar assim. Por que está acontecendo comigo? O que me falta para que eu encare essa situação de forma clara e objetiva? O que mais me incomoda nessa situação? Pode ter certeza que a resposta para todas essas perguntas é a chave para a descoberta do que nos falta para começarmos a solucionar nossos problemas. Não é uma poção mágica, mas é único. O início de uma caminhada, pois facilita nossos passos no dia a dia. Preste atenção ao seu coração. Ele dirá muito a você. Depois de tudo. Depois de tudo isso, perceberemos que o problema que nos aflige não é tão grande assim. Sempre há uma saída. Poderá não ser a que desejamos ou a mais fácil, mas nenhum problema é insolúvel. Quando um problema não tem solução, solucionado está. Por isso, não adianta nos afligirmos, pois só nos fará mal. Iremos somatizar, ou seja, inconscientemente jogaremos a energia da aflição para o nosso corpo. E ele é o que sofrerá, nós mesmos. Com esse recado, despeço-me de vocês, meus amores queridos. Tenham uma noite de paz, tranquila. Sinceramente, beijos.